um antibiótico, a tetraciclina, que no período de formação dos dentes ele poderá eventualmente causar algumas manchas, mas nunca estragar os dentes. O que pode ocorrer, principalmente em crianças, é que quando o antibiótico em solução, essa solução contém açúcar de alguma forma, e aí sim o açúcar é que pode, né, levar a cárie dentária. Então, tomar antibiótico com açúcar, limpe os dentes da criança.